o te maura tu ora tana no fa te maru ya ila tau ne wa o te maru tau mole ngā lui mole malo o lo fa lupe ngā ngā si me lo fio ngā te ma le la tana no fa te maru Au mai asa o sinau fa matalanga lawa fionga I mo mea voi nei o la e o te mai tae tau na la e ai I le fa masinonga po o le fa le fa masinonga sa matua e la o pasalonga nafi o kau le e sui maku kua o society ana unai se la to fono wai fa pea kau malau se fono kau fa kongkong wai le ya le le aulaikia e kokongo ole ole society aloia ma o te tau foi o na ama I le whamusinoka la kou ia o tumo le whamusinoka e oku I kongo le whamusinoka e le se ruo uku e veu veua e oku ma pekini ia po mini o le lau te tala noa ele momio te yala la e dress code il fa pel tan dress code te yala la e le malo la out te le fa fa picola in quel capretto ia fa male ele e ieri le te wila e malengo sa poi le ala te ofa Lea o te la eiai I te iala la e I lau o te lea tatu mano. Ta iala la e te matai mali I a whamasinonga. Oi rei leo leo. O wai ai usu mai o le matua ma mā, ma manu. E whapena hoi la pa e a ngai o e whanmai I te matai. Te mai tae tausi mai, sisters, nurses. Tausui fua. E makua la e papaele. E alo ia ma me magua I o la tutofina. E, avo, a watu foi la I a faipule. E tu tonu I la tu fama sinonga. O a la e, o a dress code. O a la e I la e. E mo kua fai al pela ue. Ma le... Fusiua. O le faa loalo le na a fai pule. I le famasino. Ma li famasino. E fa pena fo I famasino lato. E ye fo I lato utesko. A sirisila I ai I le famasino sili. Fa pena fo I ma le famasino li imu tumata I famasino. E mo tua la e ili. E atangi ai... le fa'aloalo ngia o le profession, o le ngaluenga o lo fatima. O le nganga atoana, e ovo I mene vale, salo I vale le te vai atu, e yele dress code, e matua la e ima maare le, e a tamata I maare, I lunga o le, Ele está tudo valendo. Foi ela que eu pesco. Apenas vou ter um canal bueno. O que eu falo? E a mamãe? O que é que eu faço nada? O que eu faço nada bueno? Foi foi ela que eu tinha. Lá que eu vou pesco. Mamá, bateu o ló, na mamá. Ele vem a tornar na malha a tornar. Aí me coa mexe a coisa observa. Ma articles ye e kama, e le malamalama. Ya mese fo ila le joy e iti. Yo kia lofa iskama la ngay, ma kua kele me yo kakarango ay. Mela le afie fo ima, makamai tengeti ye, makamaki ye kusikusi ilo pseva. E le malamalama I me yo te talanoy. Aya si mautua. Aya alanga lo pseva ye, mo me ole spokesman, mo propaganda. Olha tu bem aí faz a mesma série lies after lies after lies
eu fazia um faça. Ah, eu que manga com a faça, eu vou observar ele. Ele se jura a sap, ela tome foi e faça. Então, uma vaca com a Galilei, faça a Luína, ela toa. Ela tome pelo se melhor, melhor. Faça o soaco, faça o soaco, faça o soaco. Aí faia. E eu estou lá, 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 lá. Alô, vai a tu, o fatuça. E a voi, e lo o fapeu tinavo, o le bafofau. You were insulting. Walk insulting. Ele é marmola, olha, melhor, eu te tenho not why. O dress out. É que eu não vou mais tinha, mas só vai em oquinha. E só vai ele, e peia, ele bava mal. O se sabe massivo. Aí não ele era vá. Fá, mas vai mal, tu não arma. Ele melhor é cuscala, le bárbara. Olá, o talanó, ele tornou a ler, acordou a ler, o caramba. Mas aí eu te vai só a tua, e aí, é a voz, fele, fele, e a lou, e a malá, e qual é que ele fez aí? Olha lá, está lá no Fatamá. Mas tu foi até o Amaya, falou para o Amaya. Lá o filho está mal, né? Que lá o busso é a lua, aí o Amaya está mal, né? Ele é lá o Lua lá. Ele é qualquer lugar que eu está mal, né? Lá te fala aí na Lola, falou para o Telefifia. O está mal, né? Lá está lá no Fatamá. E aí, lá, tô nem eu a. O tinha até um molecado e muito malo. O não falo pegar um melo, o filho está mal. Ele está no fatamá. Ele não quer uma vaca maco. É ver meu itio, lembra, eu vou que fala uma vaca má. Está mal na. O itia, o iti. Faz assim uma mafomene, ela fala com a alem, mal, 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 só só esse me faz salão. Eu tenho aí, me talano aí, é tele mamla, mas foi sim mal com aquele. Foi pena, foi lá, ele observa. Foi sim mal, tudo tele meio, talano aí. Leu talano fatamá, ele me falou. Menai aí, meu, o lofa mori pó. É meu mori a coavo, ele tinha água pó, é meu mori pé. É meu mori de lei, meu mafa foi aí. Ala mai kai ao a mau al malo si fa fo wena mau ma se lost le sona le le e va tu la tu te ba o au